Nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. É um grande prazer estar com vocês, tá? Pelo o pastor, pastor Ivão. Hoje mesmo a esposa dele estava falando, já pensou se eu morasse aqui, hein? Nós dois. É, mas aí eu ia deixar o pastor Vanderlei. Então, mas é um grande prazer estar com vocês. Amém. E eu creio que também, é claro, eu acho que o pastor Vanderlei já falou, eu vou identificar, já sabe meu nome, mas não sabe onde eu moro, né? Eu moro em Betim, congrego com o pastor Genivaldo, sou auxiliar dele já há alguns anos. E, pela graça de Deus, eu posso dizer que tenho um grande companheiro, que o pastor Genivaldo é um grande companheiro. Nós dois, bem unidos, assim. Então, aí o pastor Vanderlei também, então agora eu vou ficar no meio, os dois, de lá. E aí, se eu começar a cair, eles me levantam. Vamos falar muito, vamos ler as escrituras. Eu trouxe esse tanto de mensagem assim, mas não vou pregar todos não, tá? Nós vamos ler então em 1 aos Tessalonicenses. Eu vou falar sobre a segunda vinda, mas a minha maneira de pregar, talvez os irmãos não entendo, assim, como que eu começo a pregar. Às vezes, mas por que você não está pregando a segunda vinda? Mas depois vocês vão descobrir que eu estou pregando a segunda vinda, tá? Vamos ver. 1 aos Tessalonicenses, capítulo 16 ao 17. 4. No verso 16 a 17. Vamos ler? Porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido e com voz de arcanjo e com a trombeta de Deus, e os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os que ficarmos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens a encontrar o Senhor nos ares. Duas coisas acontecem. Primeiro ele desce, te coloca na posição e depois você tem que encontrar com ele ainda. Vamos primeiro aos Coríntios, capítulo 15, versos 51 e 52. Vamos ler? Versos 51 e 52. Eis aqui vos digo um mistério. Na verdade, nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados. No momento, num abrir e fechar de olhos, ante a última trombeta, porque a trombeta soará, e os mortos ressuscitarão incorruptíveis, e nós seremos transformados. Vamos orar. Senhor Deus, mais uma vez, Senhor, nós queremos agradecer a Ti, Senhor, por este grande companheirismo em torno da Tua palavra, Senhor. Meu Deus, os Teus filhos estão espalhados no mundo inteiro, Senhor. E aonde eles estão, a Tua palavra também está, Pai. Aonde estiver o corpo, ali ajudarão as águias. E o corpo é a palavra do Senhor. Meu Deus, por isso nós te agradecemos, Pai. Eu agradeço por esse grande companheirismo, Senhor. Meu Deus, e essa grande oportunidade, Senhor, desse homem de Deus me chamar, Senhor, para uma viagem como essa, quando há homens muito melhor do que eu, e ele me convidou a vir aqui, Senhor.
Meu Deus, eu estou aqui, Senhor, não vim para pregar, mas estou aqui, Senhor. Eu creio que o Senhor tem visto isso antes da fundação do mundo. Porque é impossível que nós não creiamos assim, porque o Senhor conhece todas as coisas. Meu Deus, por isso o Senhor já viu essa reunião antes que o mundo existisse. E aqui nós estamos cumprindo, Senhor, esta palavra, Pai. E nós cremos que o Senhor está nos ajudando cada dia, Senhor. Precisamos entender, Senhor, e compreender a Tua palavra e que a Tua graça possa nos alcançar, Senhor. Perdoa pelos nossos pecados, Senhor. O maior pecado é a incredulidade, é não crer no que o Senhor está fazendo agora. Meu Deus, ajuda a crer, Senhor. Não deixe que nada passe por alto, mas que nós possamos estar seguindo, Senhor, os Teus passos. Como Eliseu seguiu Elias. Elias pedia para ele ficar, ele não ficava. Ele queria ver na hora que Elias ia subir, Senhor. E o Elias desse dia é o Senhor Jesus Cristo. Nós queremos estar atento. O dia que ele subir, nós queremos subir também, Pai. Por isso, ó Deus bendito, ajuda a todos nós. Ajuda os teus filhos que estão no mundo inteiro, Pai. Ajuda a minha família também, as nossas famílias, Senhor. Meu Deus, que a tua graça alcance a cada um deles. No nome do Senhor Jesus Cristo é que nós te pedimos. Amém, Senhor. Amém. Podeis assentar, irmãos. Uma das coisas, pastor Vanderlei, ele tirou a comida da panela toda e deu para vocês. Agora só tem um restinho. E agora esse restinho eu vou tentar distribuir para vocês. Ontem e hoje ele pegou a comida toda e deu para vocês. E agora tem um restinho, agora nós vamos trabalhar com esse restinho. Mas eu quero pegar um pouquinho do que ele deu para vocês. Ontem, ele pregando, pastor Vanderlei pregando, ele disse uma coisa e eu preciso mostrar isso. Uma das coisas principais que temos que entender nessa abertura da palavra, que não é apenas falar que você crê. A principal coisa é viver mais do que você fala. A revelação desse selo está mais naquilo que você vive. Você tem que viver, ter uma vida vivida. Você não vai mostrar isso pela sua boca, vai mostrar pelo que você é e pelo que você faz. E é dessa maneira que a própria Bíblia mostra. É pelos seus frutos é que conhece a árvore. Não é a árvore. Não é a árvore. É os frutos que mostra a árvore. Então, outra coisa, irmãos, que nós precisamos de entender. Nós sabemos que a fé para o rapto está nas... Agora, o pastor Vanderlei falou outra coisa. Nós estamos aqui para ajudar vocês a entender, a compreender a maneira. Eu, por exemplo, se nós continuarmos sempre falando a fé para o rapto está nas mensagens, daqui uns dias nós teremos uma reza católica. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Porque essa fé não pode ficar na mensagem. Ela tem que estar... É isso. É que nós precisamos. Então, a maneira de fazer é pregar e mostrar a maneira correta. Se ela ficar no papel, o papel não vai ser arrebatado. Se ela estiver em você, você vai ser arrebatado. Então, o que nós precisamos de entender é isso.
Porque, olha, eu não posso ter a fé para o pastor Vanderlei e o pastor João. E nem para vocês. Você sabe de uma coisa? A fé vai depender de cada um. Eu tenho que ter para mim. Eu tenho que ter uma fé e saber que eu vou ser transformado. Se eu não tiver, eu não vou ser transformado. Não adianta você pensar, o William Branham veio e trouxe a mensagem, mas se você não aceitar e não viver, não adianta nada. Quer dizer, o mensageiro veio e nós ficamos. Você sabe que Deus já manifestou na Terra, né? Então, não tem jeito, Deus já manifestou. Então, outra coisa que nós precisamos de entender, nós podemos ir lá em Gênesis. Nós sabemos que a vinda do Senhor foi relacionada também com Gênesis. Assim como foi nos dias de Noé, será na vinda do Filho do Homem. Agora, nós encontramos ali uma coisa que temos que prestar muita atenção nisso. No capítulo 7 de Gênesis, estava saindo um povo e entrando numa arca. E nós estamos na sétima era da igreja. Então, logo que aquele povo estava saindo, uma nuvem apareceu. E através daquela nuvem, eles subiram. Eles estavam dentro da arca. Quem estava dentro, subiu. Quem estava fora, morreu. A mesma nuvem que trouxe a chuva para Noé subir, foi a mesma nuvem que matou os que ficaram. É a mesma coisa. Para quem rejeita, ele é juiz. Mas para quem aceita, ele é juiz. Então nós precisamos de prestar atenção nisso. Quando aquela nuvem apareceu ali, no capítulo 8, aquele povo foi elevado a uma altura e parou no monte de Arará. Essa mensagem é a mesma coisa, já te colocou pertinho da pedra de coroa. Alguém pode estar pensando, pertinho, olha lá. Ela te colocou acima da era de Laodiceia. Aquela parte branca lá é o pescoço da cabeça. Ele é a cabeça e o pescoço somos nós. Lá. Tá vendo lá? Então, para baixo já não tem mais vida. A vida está do pescoço para cima. Tá ligado? Nós estamos ligados à cabeça. Por isso que Noé. Noé chegou àquela altura. Dali ele não ia descer até que visse um mundo novo. Não ia. Ele só ia descer quando o mundo estivesse pronto. No capítulo 10, ele estava na terra. No capítulo 10, ele já estava na terra. No capítulo 10 de Apocalipse, o mesmo rei que desceu, o mesmo senhor que desceu, já te convidou para sair daqui. Ele disse, o tempo não é mais, vamos comigo. Em outras palavras, não fique nesse mundo que eu tenho um melhor. Não é isso que ele falou? O tempo não é mais. E o que é que nós estamos fazendo aqui? Então, o que nós precisamos de entender, o que é essa fé de rapto? Nós precisamos de entender. Por isso, não vamos ficar rezando Ave Maria o tempo todo. Quer dizer, a fé para o rapto está nas mensagens. Não, deixa eu ler aqui uma mensagem. É ao nascer do sol. Eu coloquei nessa mensagem aqui porque a capa... arrancou, eu coloquei a mensagem ao nascer do sol, o poder vivificador, mas foi eu mesmo que coloquei na capa aqui, porque não tinha capa. Deixa eu ler, eu sou lento, tá? Eu sou lento, eu não sou igual o pastor Vanderlei e o pastor João, não, eu sou lento, bem lento. Tá? Ainda mais ficou só um pouquinho.
É igual, eu estou lembrando aqui, foi só isso, né? Aí eu anotei aqui, é só mais isso. Só mais isso. Então veja aqui, parágrafo 210. Note bem, nosso, parágrafo 210 da mensagem ao nascer do sol. Notem bem, nós somos redimidos por ele. E agora nós encontramos ressuscitados com ele. E isto é o que significa o domingo de ressurreição para o povo. Ressuscitados com ele. Vejam bem, agora temos seu espírito em nós, o documento de propriedade completamente pago. Por isso que ele diz que o tempo não é mais. Esse aqui, o Satanás, está. E ele é um possessor. É assim. Ele não é dono, mas ele é um posseiro. Vamos dizer a palavra melhor. Ele é um posseiro. O posseiro é aquele que não tem o documento. E o documento está conosco. Nós somos o dono da terra. Ele desceu trazendo o documento. Aqui. Esse é o documento. Documento é a mensagem. Esse é o documento. Então disse aqui. Assim você não tem que andar dizendo, oxalá que eu chegue. Você já tem chegado. Não é questão de que eu chegarei, mas de que já tenho chegado. E não foi eu que fiz, foi ele que me trouxe. Não sou eu, é ele. Notaram ontem o pastor Vanderlei pregando sobre foi hoje, o pacto incondicional. Não é eu, é ele. É ele. Então disse aqui mais. Não importa o que digam ali, ele tem feito tudo isso por mim, isso é tudo que eu desejo. Eu o quero ver manifestado. E como pode-se fazer? Será chamando para que eu desça? Não. Ele já desceu e está em você. Ele está em você. Bem, então, Deus, se eu me aparto, tu podes manifestar-se. Em outras palavras, se eu não tentar fazer alguma coisa, isso os irmãos vão entender uma coisa. Nesse ponto aqui, para ser arrebatado, só ele é que pode fazer. Mas eu tenho que dar lugar. Se eu não dar lugar, ele não pode fazer nada. Nada. Então, outra coisa que nós precisamos de entender, irmãos, eu prego as coisas bem simples, assim, só para, de maneira simples, né, para os irmãos entenderem. Lá em Betim eu prego muito sobre a lagarta. Eu prego muito sobre a lagarta. Então, a lagarta, é o seguinte, olha, veja que nem toda lagarta sobe às alturas para ser transformada. Mas existem algumas lagartas que têm revelação que existe um criador, que ela de lagarta ela vira borboleta. E ela não vai virar borboleta na terra. Ela sobe entre os céus e a terra. E ela mesmo faz um lugar secreto como Elias. E ela fica lá dentro. Ela mesma não pode fazer nada, mas ela sabe que o Criador faz. Mas, irmão, se ela não tomar a posição, ela não vai ser transformada. Não é isso? Mas quem que deu ela inteligência para ir para aquele lugar? E como é que ela fez aquele lugar e entrou lá dentro? Mas ela tem que esperar o tempo, ela sabe que ela vai virar borboleta. Mas se ela ficasse aqui, ela morria. Mas ela foi, ela voou. É a mesma coisa para nós. Nós temos que tomar essa posição.
que está lá na estatura de um varão perfeito. Se você ficar na era, você morre. Se você subir aquela parte lá, você acaba de chegar. Ó, veja que para baixo não tem jeito. Morre. Mas se você estiver ligado à cabeça, você sobe. Aí não tem jeito de descer mais. Porque está ligado a ele. E ele está aqui. Está onde? É em vocês. Eu creio que ele está em mim. Eu creio. Não é porque eu sou bom, melhor do que ninguém. É porque eu tenho esta revelação. Não é porque sai da minha boca, não. Eu estou crendo que eu vou ser transformado. É isso. Isso que nós precisamos. O profeta pregou uma mensagem, o homem interior, ele disse uma coisa. Outra coisa, nós temos o consciente e o subconsciente. Então, ele comparou isso com um navio. O navio tem um comandante embaixo e outro em cima. E o comandante de baixo executa as obras e o de cima dá ordem. E o de cima e o de baixo não aceita a ordem errada. Ele só aceita o que é certo. Então a alma nossa, o profeta diz, Deus colocou a alma no homem para lhe honrar. É. Mas aqui tem um comandante em cima, que ele, às vezes, quer fazer a coisa errada, mas o de lá não deixa. É claro, e se ele insistir aqui em cima ao fazer errado, o de lá não aprova. O dia da morte, ó, está liquidado. Então, os dois têm que entrar em harmonia. Eles têm que entrar em harmonia. A alma pede para honrar Deus. Mas se o comandante de cima quer desonrar, ela não vai aceitar. O homem de cima é o consciente. O de baixo é o subconsciente. Então, os dois têm que unir. Por isso que o profeta pregando, ele disse, se existe uma mancha no meio, e a mancha é a incredulidade, os dois não podem unir. Aí, não adianta, porque o trabalho errado do comandante de cima, ele não vai executar. Mas se ele fizer certo aqui, ele executa todo o trabalho lá embaixo. E aí a alma é redimida. Então, eu falei que ia pregar sobre a segunda vinda, mas nós vamos chegar lá. Primeiro, eu quero mostrar para os irmãos uma coisa. Como é claro que vocês já sabem disso e tudo mais, mas eu quero provar para os irmãos que muitas pessoas saem da mensagem ou saem fora da mensagem é porque eles, por um lado, porque não são predestinados à vida eterna, por outro lado, é porque eles não prestam atenção no que Deus faz. Deus nunca fez nada na terra sem um profeta. Deus nunca fez. Está escrito na mensagem o poder de transformação, poder de transformação, que é a mensagem? Isso, está escrito ali, que Deus falou poucas palavras. E essas poucas palavras foi até que o homem caísse. Depois que o homem caiu, ele colocou o profeta no lugar dele. E desde lá que ele coloca os seus profetas. E o último profeta foi o maior profeta, que é William Branham. A ele Deus confiou toda a revelação. Amém. William Branham revelou de Gênesis a Apocalipse. Nenhum profeta, todos os que passaram, nunca pôde revelar a semente da serpente. Nunca, mas William Branham revelou. Ele soube da história toda, ele viu a história toda, ele não é um mentiroso, não, ele falou porque ele viu. Deus levou ele e mostrou ele
o que aconteceu lá. Porque ele é o revelador de Apocalipse. Em todos os lugares em Apocalipse você encontra os sete anjos. Apocalipse 10, Apocalipse 14, verso 9, Apocalipse 17, verso 1, Apocalipse 19, verso 10, Apocalipse 21, verso 10, e Apocalipse 22, verso 16. Eu, Jesus, enviei o meu anjo para testificar essas coisas nas igrejas. Então, ele é o revelador. E ele foi até no último capítulo. Para provar que Jesus enviou o anjo mesmo. Então, quando nós olhamos a coluna de fogo, ela é Deus. Mas William Branham era um homem. E agora, como é que nós poderíamos compreender as escrituras que diz assim? O mundo não me verá mais, mas vós me vereis, porque eu vivo e vós vivereis. Como é que nós vamos entender essa escritura? Quando existe uma e todo olho verá. Então são duas escrituras, não são? Então o mundo não me verá mais, porque ele estava escondido num homem. Mas os eleitos estão vendo. Os eleitos estão vendo. Acenda a luz. Não fica com a vela, não. Acenda a luz. Acenda a luz. Amém. Veja aqui. Parágrafo 97. Dessa mensagem. Acenda a luz. Do amadurecimento do grão por todo o caminho, desde Lutero, durante toda a era, a luz deve ser o cumprimento do Evangelho, agora, o poder de Deus para amadurecer. Não é para apodrecer, não, é amadurecer. E nós estamos amadurecendo. Quando você ouve uma mensagem, você amadurece. Desde que você seja semente. Você tem que ser trigo. Se você for joio, você apodrece. É verdade. Mas você tem que ser trigo para amadurecer. Então, disse aqui. A luz tem sido mostrada através da justificação, santificação e da era pentecostal. Então, vocês vão notar que a era pentecostal já é passada. Né? Então, disse aqui. Da era pentecostal. Deixa eu voltar novamente. A luz que tem sido mostrada através da justificação e santificação e da era pentecostal deve amadurecer a árvore noiva para a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Para que Cristo possa ser manifesto em sua igreja como uma pessoa. Um homem. Como um homem. Por isso que o mundo não me verá mais, mas vós me vereis. A outra diz, todo olho verá. Não importa quem. Mas o importante é ver quando o mundo não está vendo. Não é importante? O importante é ver quando o mundo não está vendo. É melhor ver enquanto aqueles que estão rejeitando a nuvem. É melhor você ver enquanto a nuvem está mostrando. É claro, irmãos, todas as mensagens provam, eu tenho relação das mensagens aqui, prova que a nuvem foi mostrada depois que ele tinha dado a revelação dos selos. Ela apareceu depois para a ciência fotografar. Mas ela já tinha dado a mensagem para o William Branham. E é por isso que o eleito vê a nuvem através do homem. E os demais vai ver depois que passou. É por isso que muitos estão rejeitando. Porque eles não entendem o que significa a vinda. Uma outra coisa que nós precisamos de entender, irmãos. Sobre o filho do homem. Sobre o filho do homem. Olha aqui. Deus manifestou a Abraão como filho do homem.
para Abraão. Por que que ele manifestou Abraão? Porque Abraão tinha que ser transformado. Porque Isaac tinha que vir à cena. Se ele não fosse transformado, Isaac não viria. E se você não for transformado, você não vai encontrar com Isaac. Você tem que ser transformado. Se não for, você não encontra com ele, porque ele vai vir nas nuvens. Você sabia disso? Isaac vem nas nuvens. Esse filho do homem veio aqui. Vocês notaram que ele já veio? Ele veio aqui. Hoje tem se cumprido essa escritura. Hoje tem se cumprido essa escritura, 146. Hoje tem se cumprido essa escritura, amigos. Eu lhes tenho lido as escrituras, mostrando-lhes mais de uma dúzia de evidências que estamos vivendo nos últimos dias, a geração que verá Jesus voltar à terra. E essa noite lhes digo de novo, hoje tem se cumprido essa escritura ante vossos olhos. Não é que vai cumprir, já cumpriu. Vocês notaram, irmãos? A geração que viu voltar. Nós temos que entender, o profeta pregando o sétimo selo, ele disse, a geração de judeu que foram à Palestina é a mesma geração que veria o retorno de Jesus. Porque tinha que ser uma geração de 40 anos. E eles voltaram em 48, Jesus voltou em 63. Dentro da geração. Dentro da geração, ele voltou. Deixa eu só terminar de ler aqui. Então, disse aqui. Essa noite, lhes digo de novo, hoje tem se cumprido essa escritura ante vossos olhos. E vocês aí de Tucson, Califórnia, Nova York, e demais lugares, através dessa linha telefônica, hoje tem se cumprido essa escritura ante vossos olhos. Regozijemo-nos e alegremos-nos, porque são vindo as bodas do Cordeiro e a sua esposa se tem preparado. Se tem preparado. Tá? Por isso que a pregação está mostrando, não fica rezando Ave Maria. Lembra-se que não pode ficar no papel, tem que estar em você. Porque Isaac não quer uma esposa velha. Ele quer uma esposa nova. E para isso ele já mandou tudo o que ela precisa. A palavra que transforma já está aqui. E ele quer encontrar com ela novinha. Novinha. De 18 a 20 anos. Ele quer encontrar com ela. Deixa eu mostrar para os irmãos mais algo aqui. Nós vamos voltar lá nos dias de Adão. Porque, às vezes, o que eu vou falar, os irmãos podem pensar, é assim, então deixa eu provar através de Adão. Quando Deus criou o homem, ele criou macho e fêmea. Ele era um corpo teofânico. Macho e fêmea teofânico. Gênesis capítulo 1. Em Gênesis capítulo 2, ele colocou ele na carne. Aquele homem teofânico, em Gênesis 2, ele colocou ele na carne. E quando ele colocou ele na carne, ele colocou ele num sono pesado e tirou a sua esposa. A parte feminina saiu da carne dele. Mas ele deixou de ser Adão? Continuou sendo Adão. Continuou sendo Adão, e Eva, Eva. Cristo, a mesma coisa. Na cruz do Calvário, Deus colocou ele num sono profundo, na cruz,
E foi depois que ele estava dormindo, ele tirou a esposa dele do lar. A esposa dele saiu. Ele deixou de ser? Não, ele continuou mesmo. Aí os irmãos vão notar uma coisa. Por isso que ele está lá com Isaac. Porque ele já ressuscitou, ele é o primeiro da ressurreição. Ele já ressuscitou nesse corpo glorificado, ele é o cabeça. Aquela cabeça ali é o ministério, mas como homem ele já está lá. Vou provar pela Bíblia. Quando ele ressuscitou, ele disse, eu não sou espírito não. Espírito não tem osso e carne como eu tenho. Vocês têm coisa, alguma coisa de comer? Me dá que eu vou comer para vocês. E ele comeu. E ele comeu. E no corpo teofânico ninguém come. Você tem que estar glorificado para você comer. Você sabia que depois de glorificado nós vamos viver na terra com 18, 20 anos? Pode viver milhões de anos, você terá os 18 anos? Nunca mais ficará velho. Nunca mais. Vai ficar novo o tempo todo. Vai passar 10 mil anos, é como se tivesse passado um dia. É 18 anos. Não vai passar, não. Vai ser só 18 anos. Tá? Então, isso, desde o milênio até a eternidade, é dessa maneira. Por isso que essa vinda para a transformação já aconteceu. Já aconteceu. Aqueles que não creem já ficaram. Aqueles que não creem, foi aqueles que não creram, quando a nuvem desceu, apareceu lá, chuva caiu, não foi? Quando essa nuvem apareceu, chuva de revelação caiu. É isso que nós precisamos entender. Então, e quanto mais chovia, mais ele subia. Quanto mais você tem revelação, mais você sobe. Quanto mais você tem revelação, mais você sobe. Você vai subindo na revelação, subindo na revelação. Um dia você encontrará do outro lado. O que faz a gente subir é a revelação. O rato é uma revelação. Você tem que ter essa revelação. Não no papel. Não na Ave Maria. É vida vivida, por isso que nós precisamos de entender, o mundo vive uma vida ao contrário, nós vamos viver a vida de Cristo. É tudo o contrário, o mundo para lá e você para cá. Se o mundo está vivendo errado, você vai viver direito. Para provar que Cristo está em você. Se não, não tem jeito. Por isso que não é a árvore, é o fruto que a árvore está dando. É que prova que realmente está indo no rabo. Senão, não está indo. Agora, veja como nós podemos provar uma coisa, que William Branham era a boca de Deus. William Branham era a boca de Deus aqui na Terra. Deus não falaria nada a não ser através de William Branham. Quem é que criou o esquilo? Foi o William Branham ou foi Deus? Foi Deus, mas através de William Branham. Deus não falou, ele diz, fala você. Aonde você quer que está, fala então. Não era Deus que ia falar, é ele que ia falar. Porque ele precisava de uma pessoa para falar. Olha, se ele falou e criou esquilo, se acha que a palavra que ele disse, haverá um rato que não saiu da boca dele também? Saiu da boca dele. Você tem que crer. Ele foi o canal de Deus. Vou trazer aqui.
Veja aqui, perguntas e respostas sobre os selos. Deixa eu ler só um pouquinho aqui. Eu só leio a parte B, eu vou ler o parágrafo 280, mas eu vou ler só a parte B, só para os irmãos entenderem aqui. Isso foi quando uma criança foi curada e tudo mais, aí ele estava provando isso. Isso é o William Branham? Ele disse, não, não é o William Branham. O William Branham não cura ninguém. O William Branham não cura ninguém. Então, ele disse aqui, isso é assim, diz o William Branham? Isso é assim, diz o Senhor. Agora, escute bem isso aqui. Embora ele seja um indivíduo diferente que você não pode ver, Deus, você não pode ver Deus, porque ele é espírito. Embora ele seja um indivíduo diferente de mim, mas a única forma através da qual ele se expressa é através de mim. Então, ele não podia fazer nada se o William Branham não estivesse na frente. Aleluia! Glória a Deus! Então, a gente nota uma coisa. Por exemplo, quando foi mostrado naquela pedra o perfil de William Branham, vocês já viram aquilo, já? O perfil de William Branham numa pedra. Agora, você sabe quando aquela pedra foi construída? Na fundação do mundo. E já tinha o rosto dele lá. Porque ele ia representar Deus na terra. É por isso que o rosto dele estava na pedra. Você acha que alguém construiu? Se Deus em Gênesis capítulo 1 construiu tudo, quem é que ia construir mais alguma coisa? Quem é que ia trazer mais uma pedra na terra? Foi ele que construiu lá em Gênesis capítulo 1. Jesus, no meio da Bíblia, e ele era o próprio Deus, ele não pôde criar nada. Agora, você pergunta, por que ele não pôde? Porque se ele criasse, ele ia atrapalhar a própria criação dele. Pois ele já tinha criado. Ele estava lá para redimir o que ele tinha criado. Então, ele não podia criar nada, ele estava redimindo, ele estava lá para redimir. Então, se ele chegasse naquele lugar e o rapaz não tivesse levado o peixe, não podia fazer nada. O rapaz tinha que levar o peixe para ele transformar, porque ele não podia criar. Mas quando ele chegou aqui, ele criou. O mesmo Jesus que estava na Palestina é o mesmo que está aqui. Só que mudou de corpo. Lá ele vestiu uma túnica, aqui ele vestiu um paletó. É isso que nós temos. A diferença foi a roupa. Isso. Cristo é revelado em sua própria palavra. Olha os títulos. Cristo é revelado em sua própria palavra. Então, ele já está revelado. Ele é revelado em sua própria palavra. Parágrafo 112. Preste bem atenção. Agora, isso é porque o profeta tinha sua mente colocada constantemente no que Deus dizia, não naquilo que o homem pensava, ou no que a era pensava, ou no que a igreja pensava, ou no que o reino pensava. Naquilo que Deus pensava, ele simplesmente expressava o pensamento de Deus pela palavra, porque a palavra é um pensamento expressado. Compreendeu isso? Agora? A palavra é um pensamento expressado. Então, o profeta ficava esperando pelos pensamentos de Deus. Ele esperava ele pensar primeiro. Ele ficava esperando pelos pensamentos de Deus. E quando Deus revelava os seus pensamentos a ele, ele os expressava em palavras. Assim diz o Senhor. Vê? Assim, não assim digo eu, o profeta. Assim diz o Senhor.
Então, como é que nós não vamos crer que Deus já veio? O engano de... Vamos falar dos que estão dentro da mensagem, não os que estão lá fora. Os de lá já está fora do muro mesmo. Então, os que estão dentro da mensagem, que não estão crendo que Deus já veio, e por que que eles estão pregando que o William Branham é profeta? Por que então? Por que que eles não deixam de pregar e vai criar uma denominação? Era melhor deixar de pregar. Porque se eles leem a Bíblia dizendo assim como foi nos dias de Noé, será na vinda do Filho do Homem. E quem é que estava lá fora de Noé? Não foi Noé que mostrou que Deus estava na terra? Não foi a palavra dele que trouxe o dilúvio? Então, como é que eles não vão entender que William Branham é o que trouxe Deus na terra? Irmãos, eu posso falar, talvez vocês não vão concordar comigo, mas eu vou mostrar um quadro aqui. Quando Jesus foi no inferno, ele, por isso que às vezes as pessoas têm que prestar muita atenção, porque existe doutrina errada que mostra que o William Branham é Deus. O William Branham não é Deus. O William Branham é um homem. Deus manifestou nele, mas ele é um homem. Muitas pessoas aí pregam que ele é Deus. Ele não é Deus. Deus é Espírito. Manifesta em corpo. Olha, você não é um corpo? E Deus é Espírito e está morando em vocês. Deus é Espírito. Então, quando Jesus foi no inferno, ele pregou, não para almas. Ele pregou para Espírito em prisão. Agora, por que não alma? A alma é a natureza do Espírito. E ele foi lá, pregou para aqueles Espíritos que estavam em prisão, que não arrependeu nos dias de Noé. Qual é o nome que ele citou lá no inferno? Noé. Ele não disse assim, porque vocês não arrependeu nos dias de Deus. Ele só podia citar o homem, o nome do homem que viveu na era. E quando a era de Laodiceia, que rejeitou a mensagem de William Branham, quando chegar no trono branco, não vai citar outro nome a não ser de William Branham. Os próprios que estão rejeitando a mensagem, também que vai para o trono branco, eles vão ver que Deus manifestou em William Branham. E o nome que vai aparecer lá é William Marion Branham. Porque ele representou Deus na era. Ninguém viu Deus diretamente. Por isso que a mensagem... Eu às vezes confundo o sinal com... Tem o super sinal e ainda tem outro. A voz do sinal, parágrafo 185. A gente lê assim, a maneira correta. Antes disso assim, o que é um sinal? O que é um sinal? Me responde. Um profeta, está escrito lá. E quando vê um sinal, um profeta chegar, quando você vê um profeta chegar, o sinal que é o profeta chegar, logo, logo o Messias vai falar. Aí diz lá assim, não deixe de observar este sinal, o qual a coluna de fogo está identificando. A coluna de fogo está identificando o sinal. Ele é o sinal pelo qual Deus fala. É lá, está lá. A coluna de fogo é Deus. E ele é o homem
que a coluna de fogo está identificando. Em outras palavras, assim, olha, esse homem é a minha boca. Tem uma profecia na mensagem Almas Encarceradas, tem uma profecia assim, dizendo assim, eu, o Deus Todo-Poderoso, tenho enviado um homem para ser a minha boca. O Deus Todo-Poderoso tem enviado um homem para ser a minha boca a esta geração. E diz lá ainda que aqueles que não rejeitassem ele teria grandes bênçãos. Os que não rejeitassem. Então ele foi a boca de Deus aqui na terra. Por isso, irmãos, em Apocalipse 10, ali é uma profecia. E João viu, quando o anjo forte desceu com o livro aberto, que ele ia escrever os sete trovões, a voz disse, não escrevas. E lá disse assim, e ouvi uma voz do céu que dizia, não no céu, e ouvi uma voz do céu. Aonde estava a voz? Na terra. A voz estava na terra. A voz dos sete trovões estava na terra. Porque Deus estava falando com ele aqui. Por isso que William Branham sai da era e Deus sai do céu enquanto os dois. Aqui. Um sai e o outro sai. Porque não podia encontrar dentro da era. Um sai da era e o outro sai do céu enquanto os dois. E aí, eles, na mensagem, nas asas de uma pomba branca, diz, num parágrafo, diz assim, assim como João Batista estava lá, estava dois par de olhos, o do profeta e o da palavra. Ele disse, assim também no rio Ohio, estava dois par de olhos, o do profeta e o de Deus, dentro da água. Deus, a palavra, e ele era o profeta. Dentro da água. Dentro da água. Vocês notaram que Deus sempre encontra um profeta dentro da água. Quando ele encontrou com João Batista dentro da água, por que, que ele encontrou com João Batista dentro da água? Porque o primeiro mundo foi tirado da água. E o mundo redimido também saiu dentro da água. Estava saindo dentro da água. Se vocês querem ler, futuro lá. Vocês leem que o mundo redimido estava saindo dentro da água. Porque o primeiro mundo foi criado dentro da água. Ele não podia mudar. Então, Jesus era aquele mundo redimido. Porque ele estava saindo. Mas então vamos na segunda vinda. Né? Vamos lá na segunda vinda. Eu comecei a falar. Então, agora, por exemplo, por isso que nós precisamos de entender o que eu estou falando da Ave Maria. Né? Não voltar na Ave Maria lá. Ó, fé para o rapto está na mensagem. Agora está em nós. A única coisa que está faltando é a nossa transformação. Só. Não falta mais nada. O que Deus tinha que fazer, ele já fez. Agora você tem que tentar mudar de lagarta para borboleta. Tem que tentar. Muda, coloca no lugar certinho que vai acontecer. E tendo essa fé que ele está em mim. Olha, irmãos, vocês não casaram com ele? No livro de Isaías diz que o próprio Criador é o marido dela. Não é isso? O próprio Criador é o marido. Como ele é o Criador e marido, ele pode gerar filho. E é por isso que é um verdadeiro casamento. Mas veja que o outro lado também está casando. O profeta diz que Satanás também casou com o Conselho Mundial de Igreja. Mas só que o de lá não gera. Porque ele é impotente.
Esse Deus gera, porque Ele é o próprio Criador. E quando Ele casa, Ele deixa uma semente em você. E essa semente é que vai te transformar. Para você encontrar com Isaac. A perguntas e respostas, eu até anotei aqui, se os irmãos quiserem, perguntas e respostas número 3, 257. Nós vamos encontrar com Ele não no céu, mas no ar, entre os céus e a terra. Nós vamos encontrar com Isaac, porque nós encontramos com o Filho do Homem, aqui. E o Filho do Homem te transforma. Se o Filho do Homem não aparecesse em carne humana ali para transformar Sara, Sara não teria um filho. E Isaac nunca viria à cena. Então, essa manifestação aqui para nos transformar, para encontrar com Ele. Nós somos Rebeca agora. O profeta pregou o mensageiro do entardecer, ele pregou primeiro para Abraão, porque Abraão tinha que ser transformado. Eu estou falando em parábola. Ele pregou essa parte para nós, porque nós temos que ser transformados. Mas depois ele veio e pregou o mensageiro do entardecer. No ano 63, no mês de janeiro. Porque ele ia abrir o selo. Vocês notaram? Ele ia abrir o selo. Então ele pregou mensageiro do entardecer. E naquele mensageiro do entardecer, ele já não estava encontrando mais com Abraão. Ele estava procurando Rebeca para Isaac. Ele já estava procurando Rebeca para Isaac. Porque eles têm que encontrar. Por isso nós não podemos atrasar. Se o mensageiro para transformar já veio, e o mensageiro para chamar Rebeca também já veio, porque o William Branagh cumpre todas as coisas aqui. Ele foi o mensageiro de Isaac, ele foi aquele homem que trouxe a mensagem para Abraão ser transformado. Tudo num corpo só. Ele manifestou Deus aqui na terra. Ele foi profeta de Deus primeiro. Depois, ele foi o corpo qual Deus manifestou. Para cumprir a mensagem dos sete anjos. Tudo ele já cumpriu. Tudo já está cumprido. Então, uma coisa que nós precisamos entender. Dessa vez, ele não desce aqui. Como Isaac, não. Sabe por que ele não desce? É como se ele falasse assim, a primeira vez que eu desci na terra, eu sofri muito por vocês, eu morri lá. Dessa vez eu não desço lá, eu vou esperar vocês lá em cima. Eu espero vocês. Claro, ele não vai descer aqui. Claro. Por isso que nós não podemos confundir as vindas. O povo da mensagem está confundindo essas vindas. A vinda do Filho do Homem já aconteceu. É verdade. O encontro de Isaac não aconteceu porque você e eu, nós não fomos transformados ainda. E para encontrar com Ele, Ele está esperando você, esperando por mim, num corpo glorificado. E você tem que ser transformado para ser igualzinho a Ele, para encontrar com Ele. E nesse glorificado, nós vamos comer e beber. Por isso que nós vamos para uma festa. Se você sair nesse, você não chega lá. Se você chegasse na teofania, você não comia. Então você tem que chegar num glorificado. Nesse você vai comer. Comer e beber. Esse é que você vai viver eternamente. Esse que eu disse que é o de 18 anos. Ele é novo, novinho. E é por isso que Jesus é o primeiro da ressurreição. Ele foi o primeiro a ressuscitar. Alguém já me fez pergunta assim, e Enoque? Porque nem o profeta respondeu a pergunta de Enoque. Porque Jesus é o primeiro da ressurreição. Alguém pensa que Enoque foi transformado, é claro que ele subiu, mas ele não podia subir glorificado, porque Jesus era o primeiro. Já pensou uma escritura contradizer a outra? É igual Elias. A mensagem é... Tem hora que eu me passo o nome da mensagem.
Quem é esse Melquisedeque? Quem é esse Melquisedeque? É, ali a gente encontra essa passagem assim. Eliseu viu Elias subir. E parece, da maneira que Eliseu viu, ele subiu no corpo. Mas nessa mensagem, quem é esse Melquisedeque? O profeta disse assim: quando Elias subiu, ele deixou o manto de carne cair, tomou o prêmio eterno e foi embora. Ninguém pode subir nesse corpo. Ninguém. Ninguém pode. Esse aqui, ó, é condenado. Miserável homem que sou. Quem me livrará do corpo desta morte? Não, vocês notaram como está escrito? Quem me livrará do corpo desta morte? Quem trouxe? Através de Eva? A Eva que trouxe esse corpo, não foi? Satanás, achando uma maneira, é claro que para ele foi melhor do que Deus, mas a maneira de Deus é muito melhor, porque a maneira de Deus não morre. Ele achou uma maneira, porque ele descobriu o canal. Por isso que 1 Coríntios fala uma coisa que às vezes as pessoas não entendem. Ela não pode pregar porque ela é indecente. Agora, por que que ela é indecente? Hein? Por que que ela é indecente? Lucas 8, está escrito. Essa, pois, é a parábola. A semente é a palavra de Deus. E é, aquela árvore da vida era a semente. E através daquela palavra, todos nós viríamos aqui na terra sem morte. Mas Eva, achando uma maneira melhor através do diabo, ela matou a vida pela indecência. Ela matou a vida pela indecência. E por isso que o profeta diz: Eva, assim como você matou a vida ao mundo, você tem que trazer vida ao mundo. Matou a vida do mundo, vocês notaram? Então ela, aí, uma maneira, o contrário, trouxe, e aí nós estamos aqui nesse corpo. Miserável homem que sou. Quem me livrará do corpo dessa morte? Dou graças a Deus por Jesus Cristo, porque assim, quanto eu não vivo eu, mas Cristo vive em mim. Então ele vivendo em mim, ele pode mudar. Ele pode me dar outro, mas se ele não tiver em mim, esse desce e vai só descendo. Só descendo, descendo. Mas se ele estiver em mim, ele vai só subindo. Só subindo, só subindo, só subindo. Até chegar na posição que nós precisamos. Eu já estou quase parando, tá? Minhas mensagens sempre é curta. Daqui um pouquinho eu paro. Deixa eu ler aqui para os irmãos entenderem. Sobre a vinda ainda. Parágrafo 222 dessa mensagem é sua vida digna do Evangelho, mostrando que a vinda de Cristo é um processo. É um processo. Começou na nuvem, continua, continua, chega o rapto, você vai embora, continua para os judeus, o mesmo Elias que está aqui, vai, chama Moisés com ele e vai pregar para os judeus. Ainda a segunda vinda. E termina com Moisés e Elias. Por isso que São Mateus 24, e todo olho verá, então aparecem dois anjos. Mas essa vez aqui, só o eleito que vê. Não é que é outra nuvem. É porque dentro desse período, existe uma maneira que só o eleito vê. Por isso que a ciência viu depois que ele tinha partido. Mas o eleito viu quando estava passando pelo homem. A nuvem revelou no homem, e depois revelou no céu para a ciência, e depois mais para os incrédulos. Quando o Evangelho de Jesus Cristo pode ser pregado e provado, e o Deus do céu, na forma da coluna de fogo, passar pelo povo e mostrar que Jesus Cristo está no último período da sua vinda. Vocês notaram? Ele já está no último período. Então, por isso que nós precisamos ter cuidado, não rezar Ave Maria. Porque se continuar, está lá. Não, está aqui. Sabe? Até isso, você não pode errar.
Está lá? Não, está aqui. É a mesma coisa de Eliseu. Eliseu pediu algo grande para Elias. Eliseu falou assim: eu quero que você me dê a porção dobrada do teu espírito. Ele falou: coisa dura você me pediu, mas só vai ser concedido se você me ver subir. Se você ver na hora que eu for embora, eu vou ceder para você. Em outras palavras, aí sabe o que que Eliseu fez? Não deixava ele de jeito nenhum. Todo lado que ele ia estava. Porque se ele não visse ele subir, não teria porção dobrada. É a mesma coisa. Jesus está aqui. Deixa só para terminar. Deixa eu mostrar sobre, mais um pouquinho sobre o Filho do Homem. Isso aí nós vamos terminar. Em São João, na própria mensagem do Rapo, nós temos que entender. Alarido, voz de arcanjo e trombeta de Deus. Alarido é um mensageiro preparando as pessoas. Voz de arcanjo é a voz de ressurreição. Eu pergunto para os irmãos, quantos arcanjos que existem? Quantos arcanjos que existem? Me responde. Só existe um. Aquele é Cristo. Essa voz de arcanjo é ele mesmo. Alarido, mensageiro preparando. Voz de arcanjo, a voz de ressurreição. Aí ele disse no rapto: é a mesma voz que chamou Lázaro da sepultura. Vocês notaram? Agora veja uma coisa, irmãos, para vocês entenderem o processo que eu disse de Abraão e depois de Isaac. Quando Jesus estava na terra, ele foi conhecido por Filho do Homem. Todo mundo conhecia ele como Filho do Homem. Mas chegou, e ele era muito amigo de Lázaro. Então, quando chegou uma hora dele mudar, para eles conhecer ele de outra maneira, ele sabia que Lázaro ia adoecer, ele saiu de perto de Lázaro. Mandaram um recado para ele que Lázaro estava doente. Ele não deu atenção, foi para mais longe ainda. Depois mandou um recado que ele já tinha morrido. Aí, depois que ele morreu, ele falou com os discípulos: vão lá, que o nosso amigo está dormindo. Aí eles falaram: mas você está dormindo, Senhor? Está bem. Ele falou: não, vou falar na sua linguagem, na linguagem sua. Ele morreu, está morto. Então, aí, veja, como eu sempre falo, a dificuldade. Jesus podia sair na hora e chegar lá, mas e a dificuldade é que ele estava andando com ele. Ele teve que andar a pé até chegar lá. Quando chega lá, a Marta chega perto dele e diz: Senhor, se o Senhor estivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Ele disse: ele vai ressuscitar. Vocês notaram como que é tudo nosso? Ó, se Deus já veio em 63, o que esperar mais? Ele vai ressuscitar. Ah, Senhor, eu sei, ele vai ressuscitar na ressurreição do último dia. Ele disse: eu sou a ressurreição e a vida. Ele já não apresentou mais como Filho do Homem. Agora ele já era a ressurreição. Já apareceu diferente. E aí, ele falou com ela: se você crer, né, verás a glória de Deus, né? Vamos lá? Aonde ele está? Está em tal lugar, vamos lá. Vocês notaram aqui? Nós não estamos vivos? Sim, Senhor. Ele é a ressurreição e a vida. Amém. Ele está andando conosco. Amém. Para encontrar com aqueles que já morreram. Amém. Os que morreram ressuscitam primeiro. E nós seremos transformados. É verdade. E a ressurreição e a vida já está andando conosco. Amém. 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 Deus abençoe. Deus abençoe você. Deus abençoe.
Eu ia falar uma... Eu vou dizer. Muito feio, mas prega bom. Que é isso? Ele não tinha parecer e nem formosura. Mas ele tomou sobre si as nossas dores. Não via beleza nele para desejar. Tem beleza para desejar? Mas ele tomou sobre si as nossas dores, nossa enfermidade. Muito especial, muito. Eu estava pensando ali. Nós temos ministros que às vezes vêm de fora. Hoje é para ser companheirismo nas reuniões. Mas o Brasil tem homem, como nós ouvimos aqui, de uma maneira tão simples, que nós podemos sentar e ter um companheirismo em torno da palavra. Hein? Ficar calado e ouvindo. Eu estou feliz com vocês. Vocês não estão só pulando e alegre só com cântico. Mas vocês estão alegres com a palavra. Ah! Aleluia! Alegre com a palavra! Isso é a realidade! Você viu que a largata teve que subir para largar o bagaço dela em cima? O bagaço ser transformada? A revelação nos levou numa altura para nós deixar esse bagaço aqui. Uma transformação. Há uma transformação. Vai ficar um bagaço aí. Elia deixou um manto de carne. Nós vamos deixar um bagaço. Mas gostei muito. Porque se Jesus ressuscitou e comeu e tinha carne e ossos, e ele veio agora numa forma teofânica, uma forma espiritual, ao ponto que ele pôde entrar num homem de carne. Então há uma parte que nós vamos encontrar com ele ali. Nós vamos encontrar. Veja bem, eu estava pensando assim, é ele que nos leva, porque tudo é ele. Ele nos leva. E ali, que nós podemos chamar ar, ele vai desmembrar. E como ele é, nós podemos ver. Veja, essa teofania é Cristo em nós. Ela nos levará. Ela vai nos levar. É, levar a transformação, levar ali. Sem sombra de dúvida, eu aprendi. Muito. Desse culto aqui. Muitos pontos nós estávamos aplicando ainda, deslocado um pouquinho. É bom ser humilde. Irmão, você nunca forma um pensamento de doutrina na sua mente, estriba nele. Estriba. Você tem que ser um elástico. Não pode para o ponto final. Quando você fica duro, resiste e tenta provar que é, já está errado. Pode ser uma verdade que está errada. Porque o homem de Deus, sempre ele for preciso de voltar com um elástico e se posicionar de novo e dizer, olha, da agora para frente vou olhar diferente. Essa parte da transformação, essa parte de encontro, não é uma vinda, não é uma outra vinda, é um encontro. É verdade, é verdade. Não é uma outra vinda. Você viu que foi... As duas vindas é para os judeus, é para nós, os judeus, essa é a segunda vinda, mas o encontro não fala de vinda, fala de encontro, não é verdade? Não é vinda, não é uma outra vinda, é um encontro, para nós ver ele. Gente, eu quero ver ele. Quanto deseja ver ele? Ver ele. Ah, eu estou vendo. Não, mas a Ave Maria. Só no papel. Não estou vendo o irmão, mas não estou satisfeito.
Eu quero ver como ele é. Como ele é, eu quero ver. Glória a Deus.